Fala galera, beleza? Júnior Alves aqui. Você entende bem como que funciona ali alguns conceitos do TypeScript, né? Você que está começando com o TypeScript agora ou que você já trabalha com o TypeScript há algum tempo aí, eu tenho certeza, né, que algumas dessas dicas que eu vou passar nesse vídeo aqui, você não saiba ou você não sabia 100% como que funcionava ali, né? E com certeza isso aqui pode aprimorar. Esse vídeo aqui vai aprimorar muito seu conhecimento, né, de TypeScript e alguns conceitos importantes aqui e como que a gente aplica isso na prática, né, aqui no nosso caso aqui, utilizando o React, beleza? Mas antes de mais nada, né, se você não me conhece, é a primeira vez aqui no canal, não deixe de se inscrever, deixe seu like nesse vídeo aqui. Eu estou sempre trazendo muito conteúdo sobre front-end, né, parte de desenvolvimento web. Então, focado bastante em React, então tem bastante vídeo de React aqui no canal, de Next. Fiz uma cobertura do Next, da versão 13 do Next, né? Então vou deixar todos esses links aí para esses vídeos e playlists aqui no comentário, no primeiro comentário fixado e na descrição desse vídeo, beleza? Mas show, bora voltar aqui pro vídeo. Beleza. Antes de mais nada, né, eu já deixei preparado aqui alguns types, né? Pra gente não perder tanto tempo, né, digitando esses types aqui. E o primeiro conceito aqui que eu queria trazer para vocês, que é bem importante, é básico até, mas tem certeza que muita gente que está começando com TypeScript ainda não conhece ou não entende bem como que funciona, que seria o intersection types, né? O que que seria intersection types? Bom, é basicamente o seguinte: a gente tem aqui nesse caso, nesse exemplo aqui, né? Eu tenho o type de person props, contact props e addresses props, beleza? Então, imagina que a gente vai criar precisa de um type de customer, por exemplo. E esse cara aqui, ele vai ser a intersecção desses três, né? Porque ele é uma pessoa, ele vai ter name, o número do documento ali, idade, ele vai ter a parte de contato, né? Então, fone, e-mail e também vai ter o endereço, né? Por exemplo, eu simplifiquei bastante aqui, né? Aqui você imagina que tem cidade, zip code aqui que é o CEP, tem a rua, né? O bairro, país e por aí vai, né? Deixei mais simplificado aqui, mas entenda, né, que a gente possa ter várias propriedades aqui dentro do nosso type, né? Então, a gente poderia fazer o seguinte, né? Imagina que você precisa criar uma tipagem para esse customer. E a tipagem do customer, vai ser a união desses carinhas aqui, né? A intersecção, né, nesse caso. Então eu poderia fazer assim, que ele é do tipo person props. E, só um E, na verdade. Contact props e address props. Beleza? Então se eu passar o cursor aqui por cima, né? Aqui não está me mostrando. Mas se eu vier aqui, por exemplo, e declarar Saver Customer. Declarar uma função aqui, por exemplo, que ela vai receber um customer, que ela é do tipo customer props. E aqui eu vou dar um console, por exemplo, no customer que ele recebe, certo? Aí se eu vim aqui dentro, eu posso fazer o seguinte. Então, customer ponto. Olha lá. Então agora eu já tenho acesso ao. Bora lá. Ao name, doc e age de person props. Então, name, doc e age. Aí do contact props eu tenho fone e e-mail. Então aqui eu tenho o e-mail. E aqui embaixo, deixa eu ver, aqui eu tenho o fone. E do addresses eu tenho o city. E tenho o zip code. Interessante, né? Então eu consegui unir, né? Fiz a intersecção aqui das três tipagens e montei uma tipagem. Consegue entender o potencial disso daqui? Então a gente não precisa ter uma tipagem gigantesca. Ah, outro detalhe, tá? Aqui eu estou usando type, mas aqui poderia ser interface, né? E aí se fosse interface, aí seria o extends, né? Então, customer extends person props, contact props e addresses props. Por aí vai. Eu particularmente prefiro utilizar types, tá? Alguns casos ali, salvo alguns casos que eu utilizo interface, mas é mais questão de costume, né? Sei que tá vindo ali de alguma linguagem orientada a objetos, né? Com certeza você vai acabar utilizando mais interface por questão de costume. Mas beleza.
Então, se eu vim aqui, por exemplo, e chamar essa função passando, por exemplo, o interessante é que aqui ele já vai me informar, né, o que que eu tenho que passar aqui. Então, eu tenho que passar age, vou colocar 26. Tenho que passar, só ir dando como dia aqui no meu caso, ou contra espaço se eu tiver no Windows ou no Linux, acredito eu. Siri, vou passar Siri aqui, né, qualquer. Então ele já vai me informando. Olha que interessante, cara. O JavaScript, o TypeScript é muito, muito bom. E-mail. Ah, que mais? Name. Fone. E por último, o zip code, né? Vou colocar qualquer coisa aqui. Olha que interessante. Então ele já vem ali, né? E já me informa, né? E se eu tirar, remover algum aqui, ele vai me dar erro. Tá faltando um, né? Agora imagina, por exemplo, que eu quero o custom props aqui, poderia ser um, ele poderia ter um, poderia ser um wow aqui, tá? Então, poderia ser um ou aqui, e aí ali embaixo ele não vai me dar erro mais, porque agora é ou, né? Então eu não preciso passar todas as informações, beleza? Uma outra tipagem aqui, um outro conceito, na verdade, importante aqui dentro do TypeScript seria o Union Types. O que que seria um Union Types? A gente ter algum tipo aqui que ele pode ser. Deixa eu só voltar aqui pro E, assim. Ah, beleza. Ele pode ser a união, né, de dois tipos aqui primários, né? Por exemplo. Então o zip code aqui eu poderia informar que ele poderia ser do tipo string ou number. Então se eu passar um string aqui funciona, mas se eu passar um número aqui agora também funciona, né? Da outra forma aqui, ó, isso não era permitido, né? Que ele vai falar, ó, o type number ele não tá assinado ali no tipo string, né? Estou falando que é só string. Agora se eu usar o union aqui, aí eu posso passar, por exemplo, do tipo number também. Show? Então esse é o segundo conceito importante. Primeiro foi o intersection types. Agora o segundo, o union types. Um outro conceito importantíssimo aqui dentro do TypeScript, que tem pouca gente que utiliza no dia a dia, são os generic types, né? O generic. Os famosos generics, né? Que é o quê, né? O que é esse generic? Imagina que você tem uma função. Vou colocar aqui, por exemplo, example function. E aí você tem argumentos aqui. E vou retornar, por exemplo, esse args aqui. Vou dar um console nele antes. Args. Beleza. Vai ficar me reclamando que tá como n, né? Mas imagina que eu queira deixar essa função do com os parâmetros genéricos. Eu não quero forçar aqui falar que o args, por exemplo, é do tipo number, né? Eu não quero forçar isso daqui, né? Se você quiser, você já tiver bem definido os parâmetros ali e aquela função ela vai fazer exatamente aquilo, show de bola. Agora, se eu quero que seja mais, é uma função mais genérica, né? Como que eu faria? Aí entra o generic, né, do TypeScript. Então eu vou passar um tipo aqui, né? E ele vai receber a tipagem desse o a tipagem do parâmetro aqui do args vai ser essa tipagem que a minha função recebe, e ela vai me retornar essa tipagem, né? O tipo dessa tipagem, certo? Parece um pouco confuso assim, né? Mas vamos fazer na prática aqui, né? Eu vou comentar isso daqui. Vou fazer na prática aqui, acho que fica mais simples. Então se a gente vier aqui, por exemplo, example function e passar, por exemplo, ele precisa de um parâmetro. Se eu passar, por exemplo, name assim, perceba. Olha lá, ele entendeu que eu vou receber um name e ele vai me retornar o name, que é uma string, certo? Então se eu vier aqui no console, olha que interessante, olha lá. Então ele me retornou ali o name. E é um string, né? Agora, se eu fizer uma outra chamada aqui embaixo e passar o age como 26, também vai funcionar. Olha lá, se eu passo o mouse aqui por cima, ele já me fala,
Estou recebendo aqui um objeto que tem duas props, né? O name, que é um string, e o age, que é um number. E por aí vai, né? Então, eu posso ter aqui, por exemplo, agora um city, por exemplo. Mesmo esquema. Olha que interessante, né? E aí nenhum deles me deu erro de tipagem, né? Todos eles aqui estão funcionando. Massa, né? Um outro tópico importante aqui também é o pick, né? Pick e o omit. O que que seria esses carinhas? Imagina que eu quero, por exemplo, criar. Vou comentar isso aqui por enquanto. Eu queira criar. Eu quero pegar ali todos as propriedades que o Person possui, menos o doc. Não quero que o doc seja obrigatório mais, por exemplo, né? Não é questão de ser obrigatório, né? Se eu quisesse que ele não fosse obrigatório, eu poderia passar uma interrogação aqui. Agora perceba, ele vai dizer que o doc ele pode ser undefined, né? Mas não é isso, né? Eu quero que tenha uma tipagem agora que o name e o age existem, mas eu não existe o doc. Eu poderia criar aqui, por exemplo, um person without doc props, por exemplo. E eu vou fazer o nesse caso aqui. Não, vamos ver o. Esse aqui seria com omit, né? Vou fazer com pick primeiro, né? Vou comentar aqui. Fazer com pick primeiro. Imagina que eu tenho um document props. Vou fazer o oposto. Eu quero que tenha só o tipo doc. Então eu vou pegar lá de person props. Aí eu passo vírgula aqui e eu pego o que eu quero lá. Ele já me informa quais são as três opções que eu tenho. Eu quero o doc. E se eu passar o mouse aqui por cima, olha lá. Então eu tenho uma tipagem agora que ele pegou apenas, ele recebe apenas o doc, né? Que é um string. Ou seja, eu peguei de dentro da tipagem person props a propriedade doc, certo? E aí, né? Voltando aqui agora, isso é o pick, né? Agora o omit seria o oposto. Então eu pegaria aqui, por exemplo, de person props, desculpa, eu tiraria no caso, né? Eu omitiria o doc. Então agora ele tem o name, opa. Ele tem o name, a propriedade name, que é um string, e tem a propriedade age, que é number, mas ele não tem mais a doc, que é um string, certo? Olha que interessante. Então a gente tem aqui essas funções, o pick e o omit, beleza? Outro tópico interessante aqui dentro do TypeScript é o seguinte: são os type guards, né? O que que seriam type guards? Eu até deixo recomendado, eu vou deixar também na descrição desse vídeo aqui, né? É a questão de um vídeo que eu fiz para a gente melhorar a usabilidade das nossas aplicações, melhorando nossas mensagens de erro para o usuário, né? Seriam utilizando assertions, né? Aqui é um pouco diferente, tá? Esses type guards aqui. A funcionalidade é um pouco parecida, mas ainda assim tem suas particularidades, tá? Então, para você que quer entender mais e melhorar a usabilidade de sua aplicação, deixá-la bem melhor ali, exibir mensagens de erros mais significativos para o seu usuário, né? Dá uma olhada nesse vídeo que eu estou comentando, que lá eu explico bem esses detalhes aí. E, cara, fica show de bola. Fica muito bom mesmo. Então, o que a gente pode fazer aqui com type guards, né? Imagina que a gente tem uma função aqui que ela calcula o double. Beleza? E aí eu recebo um parâmetro A aqui, que ele é, por exemplo, do tipo number ou string. Sei lá. E aqui eu posso fazer um type guard, né? Por exemplo, se type of de A igual a number, aí eu retorno o resultado. Por exemplo, resultado igual a vezes a. Beleza? Se não, eu vou lançar um erro. Então eu vou ter um throw new error. Error não foi possível calcular o. Na verdade, não é o dobro aqui, né? Eu tô fazendo quadrado.
vezes 2. É possível calcular o dobro. Do parâmetro. E aí eu exibo aqui, né? Do tipo type of A. Beleza? Então, aí se eu vim aqui embaixo agora, eu vou até comentar isso aqui, né? Limpar meu console aqui. E eu posso fazer o seguinte agora, né? A gente pode vir aqui double. E aí aqui a gente passa, por exemplo, 2. Aí vai funcionar. Então a gente dá um console aqui, né? Show. O resultado é 4, né? Se eu passar 4 aqui. Beleza, tá calculando o dobro ali. Certo? Agora, se eu enviar aqui, por exemplo, uma string, aí vai me lançar um erro. Olha lá, não foi possível. Vou aumentar aqui. Cortou aqui. Vai ter que ser assim mesmo. Só aumentar um pouco aqui, talvez. Ó, não foi possível calcular o dobro do parâmetro do tipo string. Massa, né? Então a gente está fazendo um type guard aqui, né? Então a gente está verificando a tipagem antes de fazer o cálculo em si aqui da nossa função, certo? Isso aqui é um conceito muito, muito, muito massa do TypeScript, né? A gente utilizar bastante esses type guards. E lembrando, né? Eu volto a frisar, dá uma olhada no link da descrição do vídeo, onde eu falo sobre os assertions, né? Pra gente melhorar essas mensagens de erro aqui que a gente exibe para nossos usuários, né? E acho que por último, né, e não menos importante, tem o record, que é o seguinte. Vou comentar isso daqui também. Imagina que a gente tenha, por exemplo, um tipo button props. E lá a gente vai ter aqui. Vai ter aqui tipo name, que é um string. Vai ter color, que é um string. Vai ter um type, que é um string, por exemplo, né? Imagina o seguinte aí. Veja que todos os três tipos aqui, eles são do mesmo, né? São um string. Existe uma outra forma melhor da gente escrever essa tipagem aqui, né? Uma forma mais sólida? Existe, né? Utilizando justamente o records. Record, na verdade. Que seria de fazer assim, ó. Button props é igual a record. E aqui eu vou falar aqui do tipo color. Vou colocar na ordem que tá ali, né? Name, color e type são do tipo. Aqui na verdade é. Sim, e aqui é do tipo string. Olha que interessante. A gente passa o cursor aqui, ó, ele já entende, né, que são as três propriedades, name, color e type, eles são do tipo string, né? A mesma coisa que a gente tem aqui em cima. Então, se a gente vier aqui, mesmo resultado, certo? Interessante, né? E a gente pode fazer o oposto também com records, tá? A gente pode, por exemplo, imagina que a gente tem aqui um type day, que tem lá, ó, por exemplo, vou colocar em português mesmo, segunda, terça, quarta, primeiro dia é domingo, né? Quinta, sexta, sábado. E é isso, beleza. E aí a gente quer, por exemplo, que todos os. A gente criar um every day. Everyday code. A gente poderia, por exemplo, escrever que é um record. Que ele vai pegar do tipo day. Então todas as propriedades do tipo day, elas vão ter
esse valor. Code. Olha que interessante. Então, se eu passar o cursor aqui em cima, então, domingo, code. Segunda, code. Por aí vai. Massa, né? Então, deixa nos comentários aí, né? Se tem alguma dica que eu te passei nesse vídeo aqui que você não conhecia ou não tinha entendido bem como que funcionava na prática. Por exemplo, esse record aqui, tem muita gente que não conhece, né? Tem muita gente que já viu, mas não entende bem como que funciona, que como a gente pode utilizar isso no nosso dia a dia, né? É, eu acho que com esses exemplos aqui, acho que fica um pouco mais claro, né? Mas eu queria saber a sua opinião, né? O que você achou aqui, né? Quais são os tipos aqui que você já sabia, quais você não sabia e descobriu nesse vídeo, né? E se você quiser também, né, outras dicas de TypeScript, se inscreva no canal aí que eu tô sempre trazendo conteúdo. Já tem um outro vídeo de TypeScript aqui no canal também. Tem esse de assertions, que eu, como eu comentei, né, pra gente melhorar a usabilidade da nossa aplicação. Fora outros vídeos, muitos, né, de React, como React funciona, de hooks, né, de Next.js e tudo mais, né. Então tem muito vídeo novo saindo no canal aí, fora os que a gente já tem aqui, né. Um outro ponto, né, que eu queria deixar claro aqui era o seguinte, a gente pode criar tipagens, não precisa ser apenas assim, tá? Então a gente pode unir, né? Pode unir vários. Então, por exemplo, eu posso falar que esse document props aqui, ele vai ter um CPF, que é um string, e ele vai estender lá também o pic, né? Por exemplo. Então se eu vim aqui colocar o cursor aqui em cima, então lá, ele tem a propriedade doc, que é um string, que tá, ele tá puxando, né, tá pegando, né, o pic, tá pegando lá de person props, e eu também tô declarando uma propriedade aqui nova, aqui dentro mesmo do document props, beleza? Então a gente pode fazer essas intersecções aqui, né, então a gente pode unir a intersecção com o pic, por exemplo, com o omit, vários outros aqui, a gente pode unir esses conceitos aqui que a gente aprendeu aqui nessa aula, beleza? Então é isso, galera, né, se gostou desse vídeo, deixe seu like, deixe seu comentário, compartilhe o vídeo, beleza? Isso ajuda muito o trabalho que está sendo feito no canal, que esses vídeos dão um pouco mais de trabalho, né? Pra gente poder gravar e tudo mais e postar aqui, beleza? Então, é isso, galera. Espero que tenham gostado do vídeo. Valeu, falou e até a próxima. Bad.